Pessoal, eu estou aqui com essa bolacha aqui e com esse leite aqui, ó. Viu? E o que eu vou fazer agora, né? Eu vou comer a bolacha e tomando leite, tá? Não vou gravar eu comendo tudo, porque eu tô fazendo um vídeo de 1 minuto aqui no um vídeo de 1 minuto que vai pro short no canal no YouTube, tá bom? Caso vocês não conheçam meu canal, pesquisa assim, é Arthur Parra, com 2 As no final, tá bom?